rapaziada do site Me Aguarda. Qual que é o nome do programa? Me Aguarda, eu saio aí, tá vivo. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará, valeu. Ah, galera do site Me Aguarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Ah, rapaziada do Me Aguarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Agradecer a vocês aí do Me Aguarda, por estar sempre ajudando e o jiu-jitsu precisa disso. A maioria dos sites, dos meios de comunicação, principalmente eletrônicos, cobrem muito, vale tudo é muito legal. Mas a pessoa está esquecendo a raiz que é o jiu-jitsu. E vocês estão de parabéns, eu queria agradecer de coração por estar sempre junto aí das competições de jiu-jitsu. E ajudando, divulgando os atletas, as competições, as lutas. Aí galera da Meia Guarda, eu sou Rosimar Toquinho. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu? Site Meia Guarda, estamos aqui na Storm Fight, Academia do PP, estamos aqui com o Godofredo PP, casca grossa aí, faixa preta, tá brigando no ranking. E aí PP, agora no dia 10 e 11 de dezembro vamos ter a quinta Copa Luta pela Vida. Vamos ter a participação do Godofredo lá, cara? Com certeza, bicho, com certeza. Vou estar lá pra disputar a categoria absoluta na faixa preta. Tu tá aí disputando o ranking, cara. Tu acha que tu tá em terceiro ou quarto, foi ultrapassado pelo Leandro Mourão e o Neném tá pertinho de você. E aí, vai buscar essa classificação aí, cara? Não, é com certeza. Vou buscar aí mais umas vitórias, né? É, se Deus quiser, vou ganhar a categoria absoluta e subir no ranking aí do Me Aguarda. Boa, cara. E a galera aqui, vai cair em peso mesmo? Vai levar a garota da molecada aí pra vai, a galera vai batalhão cair, aí? Vai, a galera vai cair em peso, vai ter... É, dia 3 de dezembro vai ter a graduação agora, quem já for graduado já luta de faixa nova. Boa. Lá pra começar o ano de 2012 bem. Vamos lá, Pepe, convoca aí o pessoal pra competição. Aí galera, apareçam lá na competição que vai ter guerra lá pela medalha, viu? Isso eu garanto. E aí, vai buscar uma vaguinha no TUF? Ah é, se Deus quiser vou me inscrever hoje, né? Vou me inscrever hoje pro TUF até 6:30. Se depender de mim aí, tô lá. Já. Boa, cara. Passa até, agradece quem você quiser, bicho. Agradecer Kevin da Aéreos, Eric da Corpo VIP, Academia Corpo VIP, Diego da Reverso e Rominho da Black Belt, e você da Minha Guarda. Valeu, gente. Valeu.